Fala galerinha, agora eu vou fazer aqui um vídeo mais explicadinho, rapidinho, gente. Aqui, cara, você vai tirar o som do seu TeamSpeak, mano. Como que você vai tirar? Cara, ele vai vir com esse somzinho chato, quer ver? Opa, aqui ó, Soundpack. Ou esse da mulher, que já vai tocar. Eita, deixa alguém entrar. User joined Ó, your viu? channel. Ou do homem. User disconnected from your channel. Daí simplesmente, você vai vir aqui ó, Selfie, User joined your Soundpack. channel. Opa, Sound Deactivate. User left your channel. User in your channel Pronto, timed gente. out. Ó, quer ver, ó? Vê se vai tocar mais alguma coisa aqui, ó. Estão flodando aqui. Ó, nada. Então é isso agora. Se você gostou, deixa seu like. Se não gostou, deixa seu dislike. Então é isso aí. Fui!